Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje vamos contemplar o último título de Nossa Senhora vinculada à sua virgindade, onde nós rezamos e suplicamos a Virgem Maria pelo título Virgem Fiel. Esse título está vinculado a uma passagem da Sagrada Escritura, que é de Lucas, capítulo 1, versículo 45, onde Isabel vai reconhecer a fé e a fidelidade da Virgem Maria. E ela vai dizer: feliz aquela que acreditou, pois o que lhe foi dito da parte do Senhor será cumprido. Veja que Maria, ela acreditou. Maria, ela foi fiel à obra de Deus, à vida dela, e permaneceu fiel até o fim. Por isso que, desde o início da concepção até a cruz, Maria seguiu o seu filho, permaneceu fiel. E depois da cruz, na ressurreição, Maria, não se tem relatos, mas provavelmente Maria esteve com seu filho ressuscitado, e depois na ascensão também, e permaneceu com o seu filho na igreja, onde nós vemos na leitura dos Atos dos Apóstolos, logo no início dos Atos dos Apóstolos, que ali São Lucas ele vai relatar. Todos eles eram perseveravam na oração em comum, junto com algumas mulheres, entre elas Maria, a mãe de Jesus. Veja, os discípulos estavam ali perseverando na oração, esperando o milagre ou a manifestação de Deus, né, em Pentecostes. E ela permaneceu ali fiel, fiel diante da obra de Deus na vida dela, fiel diante da obra de Deus na igreja e na vida de cada um daqueles. Por isso que Maria, esse exemplo de fidelidade, é sim aquela que nos mostra o verdadeiro caminho. Ela nos mostra como é importante aprendermos a nos sacrificar para permanecer fiéis a Deus, para permanecer fiéis ao propósito de Deus na nossa vida. E assim nós rezamos, Virgem fiel, o exemplo de fidelidade que Maria nos dá, esse exemplo de fidelidade daquela que acreditou, a primeira que acreditou nessa obra salvífica, aquela que realmente nos dá esse grande exemplo e manifesta a sua felicidade diante daquilo que Deus realizou na vida dela. Assim também, a nossa felicidade é o que nos motiva permanecer fiéis, mas só há felicidade quando há união com Deus. Por isso que precisamos, a exemplo de Maria, permanecer fiéis a Deus, porque aqueles que choram serão consolados e aqueles que perseveram serão salvos para a eternidade. Virgem fiel, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.